Bom, estamos aí na fase final. São 2 anos aí nesse projeto. E agora chegando aí à conclusão. Creio que na semana que vem a gente já tem os testes final, já está tudo instalado. Estou aqui trabalhando, né, com a linha de 70 volts, com caixa. As caixas são meio feinha, mas é uma caixa que foi produzida, né, para esse ambiente. Estou trabalhando aqui com um trafo de 25 watts, porque eu não gosto de trabalhar com som ambiente com trafo de 5 watts, porque a referência é muito ruim e o ambiente aqui necessita de um pouco mais de pressão sonora. Então precisa trabalhar um pouquinho mais o grave, ainda mais até mesmo porque eu tenho uma caixa nessa altura, né, nesse tamanho. Então eu preciso ter um pouco mais do punch do grave da caixa, certo? Então eu tenho aqui a cada 7 metros, 8 metros, né? A cada 8 metros eu tenho uma caixa em todo esse ambiente aqui que você tá vendo, né? E dando a volta lá atrás, ó. Dando a volta lá e chegando até lá em cima naquelas árvores. Beleza? Então vou ali agora lá naquele PA, ali naquele muro onde tem um PA, que é onde tem o som principal. Então vou lá mostrar como que tá. Depois a gente vai ali no vulcão. Vamos ver o que tem lá dentro. Então eu tenho uma situação, ó. Então aqui também, ó, entrando aí no corredor. Vamos lá, vamos ver. Ah, já estamos aqui mesmo, vamos ver o que tem aqui. Tem um detalhezinho ali que eu quero mostrar para você. Quando aqui estiver funcionando, foi inaugurado essa parte. Onde que é essa aqui? Isso aqui é no Animalia Park. E quando essa parte for inaugurada, vai ficar muito top. O lazer, a parte do parque aqui de diversão vai ficar muito top. Então, aqui eu tenho também, ali, bom, aqui eu tenho, tá? São caixas que tá com a imantada para não ter aí problema de danificar. Então aqui eu já coloquei uma outra menorzinha, tá? E aqui eu tenho, vamos passar aqui, ó, coloquei uma ali, ó, que medo, ai, ó, aqui tem uma outra, ai, tô com medo. Tem uma outra aqui, ó. Beleza? Vamos agora lá no PA. Então aqui eu tenho uma outra situação que provavelmente eu ponho aqui caixa pedra, né? Ou ponho a outra aqui, dependendo do que for. Ainda não está definido se vai ser jardim aqui ou se vai ser bancos, né? Então estou aguardando, os cabos já tá aqui. É só fazer a fixação das caixas. Senão eu venho com ela aqui no muro. São 3 caixas aqui. Aqui no PA. Descendo aqui para o PA. Aqui é muro. Isso aqui, ó, tem uma iluminação muito top. E aqui eu tenho realmente o PA. Tem umas altas, sub. Aqui eu tenho um rack. Vamos abrir aqui pra gente ver o que tem. Ó, o que eu tenho? Aqui eu vou chegar via fibra, o som, porque eu tô ouvindo via sinal. E pela distância eu tenho muito ruído. Então eu vou vir e fazer ela via Dante. Esse rack é um rack, né, com pra
instalação de equipamento em poste, outdoor. Então não tem um problema aí de umidade. E aqui eu tenho o PA, né? LR, um tá aqui e o outro está ali. Vamos chegar lá. Ó, aqui. Tô louco pra pôr isso aqui pra funcionar com pelo menos 50%, que eu já fiz os testes aqui com 30% e mandaram abaixar. Então eu preciso colocar pelo menos 50%. Então aqui eu tenho também mais uma situação de três caixinhas que vai pôr aqui uma praçazinha de alimentação. Deixa eu dar uma subida aqui que nós vamos lá pro outro lado. Você que gosta de diversão, coragem, eu não tenho não. Vamos lá. Só tenho agora uma situação, cuidado com o dinossauro aí para não te morder, que é uma outra, que é o som ambiente daqui, ó, o barquinho aí dos Flintstones. Vamos cruzar aqui o rio Pantanal. Aqui eu tenho uma outra situação, que é o som ambiente aqui dessa área. Aqui eu vou pôr um rack com amplificação, porque vai rolar o som ambiente geral, porém com opcional de ter som em zonas separadas. Por exemplo, aqui vai rolar um som que é de efeito de natureza, até mesmo porque a gente tem aqui os nossos amigão dinossauro. Eu acho que é parente meu, porque ele é dinossauro, eu sou gino, né? Então é ginossauro. E aqui eu tenho sistema de som aqui, ambiente com sub. Vou colocar os graves aqui dentro, embutido, escondido, para fazer os efeitos. Até mesmo porque os animais já têm os seus efeitos, mas eu preciso colocar um efeito de natureza. De repente, um ronco, alguma coisa, pássaro. Enfim, opa, não morde não, rapaz. Ai, morde não. Então eu preciso já semana que vem eu creio que a gente já conclui aí essa fase. Beleza? Então aqui eu tenho a minha caixa de comando, sai dali e ela distribui. Vamos lá, vamos ali agora, vamos ver uma outra situação, tá? Bom, aqui eu não sei exatamente, eu não tenho um projeto de som aqui, até mesmo que eu acho que aqui deve ir funcionar alguma lojinha, alguma coisa, não sei. Então aqui eu não tenho nada de som, não que eu não tenha como pôr. Eu tenho um cabeamento passando aqui do lado de cá, então eu posso subir ele e vir aqui, se caso precise de sonorização aqui na caverna. Então vamos agora lá no outro Redcliffe, que é onde nós vamos ter a sala de comando. Vai ser lá naquela torre, ó. A sala de comando é ali, ó, de todo o sistema de som. Então vamos lá que eu vou mostrar uma outra situação pra gente semana que vem, da gente fazer os testes aqui. Eu quero fazer um próximo vídeo com todo o sistema de som funcionando e a gente ouvindo aí adequadamente em cada ambiente. Então aqui eu tenho uma outra situação, ó. É aqui onde o filho chora e a mãe não vê, para identificar, saber quem é quem, né? Essa. Então aqui eu tenho uma outra situação. Então aqui eu tenho um outro som que é independente. Então aqui eu vou fazer um PA aqui né, digamos assim, um PA, porque eu vou colocar tudo de um lado. São 4 caixas, cada caixa aqui é de 300 watts cada uma. Caixa muito boa da SPL, cara.
Uma caixa excelente, porque aqui como tem o barulho do trem que anda aqui nesse negócio, então o som aqui tem que, se é para ter, tem que ter um som de qualidade. Então aqui eu não vou ter, porque aqui é o acesso de pessoas, mas eu vou ter uma lá e as outras 4 aqui. Beleza? Então já estão chegando aqui e aqui dentro morre, ó, todo o sistema tá lá em cima na torre. Deixa eu ver se dá para clarear. Eita! Clareou. Beleza? Bom, queria que você desse uma curtida no vídeo aí, desse uma compartilhada. Beleza? Para dar aquela força. E se você tem um projeto, se você conhece alguém que tem um projeto, é só entrar em contato aí, vou deixar nos comentários o WhatsApp. Entre em contato e a gente resolve aí o seu problema de sonorização ambiente. Beleza? Valeu!